Fala galera, hoje eu vou mostrar aqui como baixar o Sony Vegas 12, a versão aí, e ativar ele com patch. Então, como sempre, vou deixar o link aí na descrição. Vou vir aqui no site e vai fazer o download aqui. Primeiro baixar aqui o Sony Vegas, lembrando, é só para 64 bytes, não tem para 32. E parece que essa versão tem bastante ferramentas novas. Aceita projetos de. Parece que agora ele aceita projeto de After Effects e outros. Então aqui vocês vão fazer o download, espera o tempo aqui fechar. Vai cair direto no site. Então aqui vocês escolhem, já vai estar em inglês já. Só tem para 64 bits. Faz o download. 222 MB. E terminar de esperar agora o download aí. Tá tudo aqui já postado. Esperar aqui o download para continuar aí a instalação, e a ativação é bem simples. Então vamos lá, terminando aqui o download. Espera concluir aí. Aqui terminando o download, vocês voltam, vai vir aqui, vai baixar o patch. Vamos, vai ter que esperar aqui os. Fechar a propaganda aqui. E o link aqui do Mediafire faz o download aqui do patch. É bem leve. Pronto, fez o download aqui, fecha. Aqui terminou o download. Ainda vamos com a instalação aqui. Puxa os arquivos para a tela. Pronto, começar com a instalação aqui. Liga no Vegas. Pronto, aí vai abrir aqui o. A janelinha de sempre, escolhe a linguagem, avança aqui, aceita os termos e aqui vai instalar em Sony Vegas Pro 12. Aqui você não mexe, marca aqui para criar um ícone na área de trabalho. Vamos ver como é que é o ícone e vai começar a instalação aqui. É bem simples. Pronto, aqui vamos ver o ícone. Ó, o ícone é. Não, esse ícone é. Tá mais ou menos esse ícone. Se fosse redondo era melhor. Quadrado é foda. Isso aqui até é bom. Aqui espera terminar. Finaliza. E agora não abre ainda o programa. Vem aqui no patch. Extrai o patch aí na área de trabalho. Abre aqui o patch. Lembrando, caso dê erro no patch, execute como administrador. Agora você vai ver, abriu aqui o patch. Clicou aqui em patch. Esperando um pouco, apareceu ok. Você pega e fecha. Aqui já tá ok. Fecha. Pode apagar. E vamos abrir o programa. Ah, o visual aqui é nervoso, ó. Pode ver que está licenciado para os caras aí que fez o patch. Logo mais eles vão lançar aí aquele ativador comum que tem no meu canal do Sony Vegas 11, mas esse aqui já ativa. Pronto, aí pode ver que o programa está ativado. Eu vou apagar isso aqui.
Ou tá em 320, 480, tanto faz, deixa assim o tamanho que você escolhe. E aqui vamos lá em Bolt. Pronto, o programa está ativado. Aqui não está trial, então pode ver que está ativado. Então é isso aí e até a próxima.